Oye, estamos aquí. ¿Dónde? Ah, está aquí en el bus. Sí. Todo el mundo se puede. Mi cara. Aparece en mi cara, como que está feia. Então a gente vai passar muito. Porque eu vou sair. Sair como faltando. Precisa te machucar bastante. Então, do jeito que eu tô me maquiando, vocês vão ver. Acabei de terminar de maquiar. Agora eu vou passar um batom. Não, na verdade eu vou passar um litro de perfume. Ai, que gostoso de perfume. Gente, eu vou usar esse perfume. Ah, esse não dá. Gente, o perfume não tava cheio, olha o tanto que tem agora. Aí eu gastei todo o perfume. E eu nem fiz nem assim, por assim. Você viu que eu tava assim, ó. Oi! Pera aí! O dinheiro, filho. O dinheiro tá aqui, pai. Tá aí pra mim? Maquei bem. Então, agora que eu tô saindo, agora olha a roupa que eu tô. Olha a roupa que eu tô. Pera aí. Olha a roupa que eu tô, gente. Minha meia calça. Tô de sapato porque não vai dar, né? Dá pra baixar o som? Eu tô gravando. Então, bora. Tô deixando aqui. É muito escuro. Tá quase pra empurrar. Então, gente, eu já estava. Tá, gente, agora a gente tá descendo. Pera aí. Eu vou subir aqui só pra acender a luz. E fica aqui, acende. Brincando? Sim. Hein? Aqui tá super escuro. Só aqui, gente, que dá pra ver as coisas. A gente vamos descer agora. Tá três aqui. As pessoas. Do jeito que aqui tá super escuro, eu vou ir por cá. Ó, gente, todas essas coisas. Eu não moro aqui, eu moro em outro. Do jeito que eu moro em outro estado, eu tô vendo a carteira. E a gente vai em outro lugar. Estava descendo da minha casa. São duas casas. Um nos pimenta, que ninguém. Acho que ninguém grava vídeo lá nos pimenta. Cadê ele? Aqui, vídeo nos pimenta. Do jeito que eu vou ganhar o celular, vou super gravar toda hora. Gente, o canal vai ser da hora. Diversão. Fafa. Diversão. Lá só vai ter diversão.
agora, sabe onde que eu tô indo? Eu tô indo pra um bar. É melhor ficar no cara. Vou passar aqui, né? Só vou mostrar, sabe? Então, gente, tá quase acabando. Mas quando a gente chegar, a gente vai.